皆さん明けましておめでとうございます。2022年もよろしくお願いします。今日は特別授業ですね。今日は2022年元旦、フェリースアノノボ、2022年おめでとうございますということで、今日はスペシャルですね。少しだけ皆さん正月の表現を覚えていきませんか。 Vamos estar aprendendo as expressões usadas no ano novo quando você encontra colegas japoneses, amigos japoneses neste ano no primeiro encontro. Que tipo de palavra você deve usar? Vamos aprender com este vídeo.No início de tudo, como fala Feliz Ano Novo em japonês? Feliz Ano Novo em japonês, muita gente já sabe. Akemashite omedetou gozaimasu. Akemashite omedetou gozaimasu. Akemashite tem significado de amanhecer. Amanhecendo, parabéns, parabéns, porque amanheceu. Akemashite ou akemashita, sore de omedetou gozaimasu. Então, encurtando tudo isso, akemashite omedetou gozaimasu. Vamos falar? Akemashite omedetou gozaimasu. E na cultura japonesa, sempre agradecemos, né? Pelos feitos do ano passado, né? Sakunen wa osewaninarimasu. Sim, muito obrigado pelo ano passado. Nesse caso, como é que fala? Vamos aprender essa frase. Sakunen wa osewaninarimashita. Sakunen wa, sakunen significa o ano passado. Ano passado, sakunen wa osewaninarimashita. Osewa tem...conhecimento sobre essa expressão, né? Osewa ninarimasu, né? Então, ano passado, osewa ninarimashita, né? Osewa ninarimashita. Muito obrigado. Seria isso, né? Muito obrigado pelo ano passado. Então, você pode dizer, sakunen wa osewa ninarimashita. Ou, kyonen wa osewa ninarimashita. Pode dizer assim. No lugar de sakunen, pode falar kyonen. Kyonen também significa ano passado. Então, kyonen wa osewa ninarimashita. E desse jeito.去年はお世話になりました。Então vamos praticar? 明けましておめでとうございます。去年はお世話になりました。Simples, certo? E na cultura japonesa sempre falamos desse jeito. Conto com a sua amizade este ano também. Então, esta expressão, conto com a sua amizade, como fala isso em japonês? よろしくお願いします。よろしくお願いします。Então, 今年もよろしくお願いします。今年もよろしくお願いします。今年もよろしく、よろしくね。よろしくお願いします。Quer dizer, conto com a sua amizade este ano também. Eu estou dando aula, você está participando, você está assistindo as aulas, os vídeos. 今年もよろしくお願いします。Este ano também, assista. Nesse caso, 今年もよろしくお願いします。いいですよね。Vamos falar? 今年もよろしくお願いします。今年もよろしくお願いします。Então vamos falar assim, feliz ano novo, se encontra, né?明けましておめでとうございます。で、昨年はお世話になりました。今年もよろしくお願いします。Perfeito, se puder falar assim, né? Então, e o ano novo para japonês, né? Na verdade,Por muito tempo nós falamos, por muito tempo essa expressão akemashite omedetou gozaimasu, por muito tempo o ano novo, quer dizer, nós, pelo primeiro encontro, né? Sim, seja dia 5, seja dia 8, né? Se encontra este ano pela primeira vez, akemashite omedetou gozaimasu, nós falamos, né? Às vezes até dia 20, se é o primeiro encontro, às vezes falamos, né? Akemashite omedetou gozaimasu, né? Fica um pouquinho esquisito. Passando dia 15, já fica um pouquinho esquisito, né? Isso é só, né? Primeiro encontro deste ano, né? 今年もよろしくお願いします。falamos, né? Desse jeito. Então vamos estar aprendendo vocabulários e expressões, né? Como fala este ano? Este ano é simples, né? Este ano. Kotoshi. Kotoshi. Este ano é kotoshi. Ok? Kotoshi. Já, ano novo. Como fala ano novo? Ano novo は日本語で何でしょうか? 何ですか? 新年ですね。Ano novo. 新年。新年。
新しい年ですね。新年はおわのノボ、新しい年、新年。E você tem este sonho, né? Como fala em 日本語。日本語で sonho は夢ですね。夢。皆さん夢ありますか？夢持っていますか？夢ですね。sonho é 夢。そして alvo は日本語で何でしょうかね。alvo。Qual que é seu alvo para este ano novo?Alvo は目標です。目標。Vamos falar? 目標、ね。目標は何ですか ?Qual é o seu alvo?、ね、目標。Alvo は目標です。A palavra é um pouquinho difícil. Resolução.、ね、sua resolução para este ano. Qual que é?、ね、resolução. Como fala em japonês? 日本語で resolução は何と言いますか Neste contexto.Resolução neste contexto. Hofu. Uma palavra um pouquinho difícil, né? Mas é só no início do ano nós usamos, né? 2022年の Hofu は何ですか? Qual que é a resolução para o ano 2022? Resolução Hofu. Vamos falar? Hofu. Hofu. Ok? Hofu. Resolução é Hofu.Então vamos estar aprendendo frases. Como fala? Qual é a resolução para o ano novo? Qual é a resolução para o ano novo? Qual é a sua resolução para o ano novo? Como que pergunta em japonês? 新年の抱負は何ですか?新年の抱負は何ですか? Vamos falar? 新年の抱負は何ですか? 新年の抱負 Qual é a sua resolução para o ano novo? 新年の抱負は何ですか? Vamos falar de novo? 新年の抱負は何ですか? Claro, você pode simplificar a pergunta. Em vez de dizer a palavra hofu, pode usar a palavra mokuhyo. Não sei se é fácil, né? Qual é o alvo deste ano? Kotoshi no mokuhyo, como fala? Ou qual é o alvo deste ano? Pense um pouco. Qual é o alvo deste ano? Qual é o alvo deste ano? Kotoshi no mokuhyo wa nan desu ka? Kotoshi no mokuhyo wa nan desu ka? Qual é o seu alvo deste ano? Né? Kotoshi no目標は何ですか?答えてください。ポージ・レスポンデ。今年の目標は何ですか?Minha resolução para o ano novo é ser capaz de falar japonês. Vamos falar isso em japonês. Esse é exemplo de uma resolução. Né? Minha resolução para o ano novo é ser capaz de falar japonês. Vamos falar isso em japonês. Como fala?私のポジでいいそうね。新年の抱負は。おう、simplesmente、新年の抱負は、日本語が話せるようになることです。新年の抱負は、日本語が話せるようになることです。Esta expressão で、話せる、話せるへ、ser capaz de falar、ou capaz de falar、ok?O poder falar, 話せる私は日本語が話せる Significa eu sei falar japonês Eu sou capaz de falar japonês 話せる Ok? ようになるようになる significa tornar-se a tal coisa ou tal jeito Então, o jeito de poder falar japonês ようになる、ね、ようになることや coisa ou assunto、ね、ことようになることです FalandoAte koto desu fica perfeito, ok? Então, vamos estar aprendendo, vamos estar falando esta frase. Shinnen no hofu wa nihongo ga hanaseru you ni naru koto desu. Vamos falar? Sem olhar. Shinnen no hofu wa nihongo ga hanaseru you ni naru koto desu. Ok? Conseguiu falar?Parabéns, né? E que este ano realmente você seja capaz de falar o idioma japonês.
A nossa escola Aprenda Japonês de Vez tem um curso online. Tem escola online. Curso durante um ano todo. Que tal? O desafio meu para você é você ser capaz de falar o idioma japonês. Nihongo ga hanaseru yō ni naru koto desu. Aproveite este momento que estamos oferecendo curso online. Detalhe, por favor, clique no link que anexei. Ok? Então, qualquer coisa, pergunte. Eu desejo um feliz ano novo e que este ano 2022 você seja capaz de falar o idioma japonês fluentemente. Muito obrigado. Este ano também eu conto com a sua amizade. 今年もよろしくお願いします。